Bem-vindos! Está começando mais uma edição do Urban View, o seu espaço para discutir temas relacionados à vida e o trabalho nas cidades. O nosso assunto de hoje é como a geolocalização é fundamental para as cidades brasileiras. As cidades brasileiras, principalmente as capitais, enfrentam um problema que com certeza você já te atingiu esse problema, inclusive, que é o trânsito. Para tentar solucionar essa questão, há tecnologias que oferecem a melhor maneira de otimizar o tempo e escapar dos engarrafamentos. Para falar sobre uma dessas possibilidades tecnológicas, aqui ao meu lado, Frederico Hohagen, diretor-geral da MapLink para o Brasil e América Latina. A gente vai bater um papo sobre geolocalização e as ferramentas que a empresa disponibiliza para atenuar o trânsito e otimizar a logística. Obrigada pela presença, viu, Fred? Posso te chamar de Fred? Claro, por favor. Obrigada pela presença, viu? Obrigado, prazer ter você aqui. Que bom. Vamos lá. Bom, você que nos assiste ao vivo pode participar de duas maneiras, enviando sua pergunta para o e-mail urbanview@urbansystems.com.br. Eu já estou aqui conectada, assim como o MapLink também está conectado. Estou aqui aguardando a sua participação, suas perguntas e comentários, ou por meio da nossa enquete do dia, lá no site da Urban Systems, urbansystems.com.br. A pergunta de hoje: somente através da tecnologia podemos melhorar a questão do trânsito nas cidades brasileiras? Primeira opção, sim, só assim conseguiremos combater esse enorme problema. Segunda opção, talvez, pois ainda não há ferramentas de qualidade. Ou terceira opção, não, nem a tecnologia é capaz de solucionar esse problema. Então, aguardo a sua participação. No final do programa, a gente traz o resultado e o Fred vai comentar um pouquinho com a gente. Bom, Fred, para a gente começar a nossa entrevista, vocês nasceram em 2000, ou seja, estão debutando agora em 2015. Como é que foi o início, né, da abertura da empresa, um pouco antes da bolha da internet? Foi realizado algum tipo de benchmark? Como é que foi esse processo da abertura? Legal, ótima pergunta. A MapLink efetivamente está fazendo 15 anos esse ano, em novembro, para falar a verdade. A gente tem, a MapLink surgiu em novembro de 2000, e o nosso plano, a existência da nossa empresa, ela é um benchmark, né? A MapLink ela surgiu para ser o MapQuest brasileiro. O MapQuest, para quem não conhece, foi o primeiro site de mapas, muito antes de Google Maps, muito antes de todas essas tecnologias de mapa que todo mundo conhece hoje. Existiu o MapQuest, que foi o nosso grande benchmark, foi a nossa grande inspiração para surgir, para desenvolver o projeto da MapLink. A MapLink, quando surgiu, ela cobria 4 cidades no Brasil, então a nossa área de cobertura era super restrita. E aí a gente foi, obviamente, vendo que existia a necessidade de um serviço com maior cobertura, e foi ampliando, expandindo a nossa área de atuação. Mas no início, lá em 2000, a gente cobria 4 cidades. Era São Paulo, Curitiba, Rio de Janeiro e Campinas. Vocês foram precursores, então, né? Sim, com certeza. Quando a gente, nos anos 2000, 2001, aqui no Brasil, não tinha outra tecnologia. Na verdade, tinha o nosso maior concorrente, que hoje é uma empresa do mesmo grupo, que é o Apontador. As duas empresas surgiram na mesma época, hoje fazem parte do mesmo grupo, são empresas que estão debaixo do mesmo grupo econômico. Mas surgiu a MapLink e o Apontador, para tentar trazer para o Brasil essa questão de solução em geolocalização, principalmente site de mapas, que era uma coisa que aqui era super nova. Fred, podemos dizer que vocês são uma espécie de termômetro, inclusive nós estávamos conversando sobre isso antes do programa começar. O que foi preciso adaptar com o tempo? Olha, na verdade, quando surgiu a MapLink, ela tem uma relação com essa história de medição de trânsito, né? Eu acho que essa é a principal maneira que a gente pode se colocar ou dizer que nós somos um termômetro para a cidade. A gente começou a fazer essa medição de trânsito no início de 2001, no finalzinho de 2001, começo de 2002. Nessa época, o que a gente fazia era simplesmente a gente fazia uma leitura do que a CET disponibilizava num site, e a gente tinha uma tecnologia que conseguia transformar isso numa informação
pintada, pintada no mapa, com um mapa de calor dizendo se estava verde, vermelho ou amarelo a condição do trânsito. Mas isso, na verdade, ela era muito mais uma transmissão do que já era coletado pelos órgãos públicos que forneciam esses dados. A MapLink, ela, durante muitos anos, trabalhou, tentou evoluir essa informação. Então, a gente tinha, em 2006, 2007, a gente colocou no site uma possibilidade onde os usuários podiam, eles mesmos, colocarem, dizer se o trânsito estava bom ou não na rua dele. Então, não era não era mobile ainda, era muito mais a pessoa que podia ver pela janela da casa dela ou do escritório dela como é que estava a condição do trânsito, colocar incidentes. Até que em 2009, 2010, a gente começou a ter a nossa própria medição do trânsito. Que aí sim a gente conseguiu ter os dados vindos de carros que estavam efetivamente transitando pelas ruas, e aí sim traziam uma informação muito mais precisa relacionada ao trânsito. Como é que foi a receptividade do mercado? Porque era um produto novo, As pessoas entenderam de fato essa necessidade, já bateram o olho e falaram, puxa vida, era isso que a gente precisava? Ou vocês precisaram... passar muito essa parte da comunicação ainda? Na verdade, o que aconteceu com a informação de trânsito foi a gente tem dois momentos, né? Tem o surgimento da MapLink, então, que era era um serviço super novo. O brasileiro, ele não tem o costume, como o americano, como o europeu, dessa questão de mapas. Não é uma coisa que faz parte do nosso dia a dia. Separar alguém para perguntar o endereço nos Estados Unidos, ele vai te falar, a rua tá Nordeste, aqui a gente não tem essa cultura. Então, a primeira coisa foi a gente trazer essa questão da geolocalização e das pessoas abandonarem o guia de papel e passarem até essa consulta na internet. Então, esse foi o primeiro desafio. E na questão do trânsito, a gente teve ainda um desafio ainda maior, que foi a questão que existe uma informação oficial sobre o trânsito. Né? Então, o que acontece é aparecer alguém para confrontar esse dado. Então, enquanto a CET provavelmente agora deve estar informando na cidade de São Paulo, sei lá, 150, 170, 180 km de congestionamento, na MapLink a gente já deve estar nos seus 400, 450, que é o que geralmente acontece nesse horário. Então, imagine que a gente está trazendo uma informação onde eu estou falando que o trânsito está 3 ou 4 vezes pior do que a fonte oficial está passando. Então, o que aconteceu? No começo, primeiro surgiu um monte de veículo de imprensa, de pessoas nos procurando para falar, para perguntar como é que vocês têm esse dado, e aí a gente explica bem como é que a gente faz a medição, e aí a gente começou a confrontar o dado oficial. Um ponto super importante, são formas de medição completamente diferentes. Não dá para comparar o que a MapLink informa de dados de trânsito com o que a CET ou a Sete Rio ou a BH Trans informa nas suas devidas cidades. Nós usamos uma tecnologia totalmente isenta de pessoas para trazer o dado de trânsito. Essas outras empresas, as companhias de engenharia de tráfego, elas fazem medição baseada em pessoas que observam do topo de prédios, fazem medição baseada em câmeras. Nós não, nós temos equipamentos GPS na rua fazendo essa medição. Então, é um algoritmo que interpreta um dado que vem da máquina para uma outra máquina. Não tem como comparar, são duas coisas completamente diferentes. Olha, a gente vê que é verdade mesmo e tudo isso que a gente está conversando, eu acabei de entrar aqui no site da MapLink e a informação que eu tenho é de 389 quilômetros de trânsito, de congestionamento em São Paulo, então ao vivo. Exatamente. Quem quiser entrar na sua própria cidade pode entrar, essa informação está disponível em várias cidades do Brasil. Muito bem. Bom, a especialidade de vocês é o desenvolvimento de soluções de geolocalização e a criação de projetos personalizados para clientes de diversos portes e segmentos. É isso, Fred? Perfeito. Vocês atendem tanto a área física quanto a área jurídica. Perfeito. Então vamos lá. A MapLink, ela tem no trânsito uma fonte super importante, uma parte muito importante do nosso trabalho, mas aonde está a grande parte dos nossos clientes está em soluções baseadas em geolocalização. Então o que isso quer dizer? Imagine que você é uma empresa que tenha vários pontos de venda espalhados pela cidade, ou que você é uma empresa de pequeno, médio ou grande porte que faça distribuição e precise de ferramentas mais eficientes. A MapLink ela entra para ajudar nesse ponto.
né? Então, imagine que você tem uma rede de supermercados, uma rede que tenha pontos de vendas espalhados pelo Brasil, e você quer mostrar de uma forma mais inteligente ou mais fácil aonde está o ponto de venda mais próximo de um determinado cliente. Ou você é uma rede de drogarias e está fazendo um plano de expansão da sua rede de lojas, e você quer entender aonde seria essa melhor geografia para você fazer essa expansão, para onde você colocar a sua próxima loja, para que aquela loja esteja preparada para atender ao público daquela região. Então nós cruzamos dados, vários dados super importantes para entender quem é o público que está em volta para você, para que você consiga ter ali a tomada de decisão mais adequada. Imagine que você é uma empresa de distribuição de logística urbana ou logística rodoviária, e você precisa e quer entender melhor como é que funcionam os custos envolvidos no transporte entre cidades, como você pode tornar mais eficiente a distribuição dos seus produtos numa cidade com trânsito caótico como São Paulo, ou numa cidade que está em transformação como é o Rio de Janeiro, ou numa cidade que as pessoas não têm a noção, mas é super complicado o trânsito como Belo Horizonte. Então nós temos soluções para atender diversos segmentos aonde a questão de geolocalização e logística possam ser envolvidos e possam fazer sentido para o negócio do cliente. Vocês fazem parte do grupo Movile, é Movile. Isso? Movile, desde 2014, é isso? Perfeito. A MapLink possui operações em outros países além do Brasil? Sim, na verdade, então a MapLink ela faz parte do grupo Movile desde 2014. A Movile, para quem não conhece, ela é dona do Play Kids, que é um aplicativo para crianças, ela é dona do iFood, que é um aplicativo super conhecido para pedido de comida, ela tem aplicativos para logística como Rápido, para pedido de comida, outros tipos de comida como Chef Time. A Movile tem uma gama de serviços bastante interessantes que faz parte do dia a dia da maioria das pessoas, e às vezes elas nem sabem. Com a entrada da Movile como nosso sócio, nós nos aproveitamos de como eles estão hoje posicionados fora não só no Brasil, mas fora do Brasil. A Movile tem escritório, acredito que em 11 escritórios espalhados pelo mundo, e a MapLink ela foi em cooperação para Argentina, Chile, Colômbia e México, e agora a gente está avaliando alguns outros países para continuar com essa expansão. E qual é o tamanho da equipe de vocês? A MapLink tem 65 pessoas hoje, e o grupo em que a MapLink faz parte, que é a LBS, que aí faz parte a Apontador, MapLink e Truckpad, são 140 pessoas. Muito bem, vamos falar mais sobre a questão da geolocalização. Basicamente, essa tecnologia cria sistemas que otimizam processos, geram maior controle sobre operações, orientam decisões estratégicas e tornam gestões mais eficientes? Exato. Essa é a definição básica? Essa é a definição do que nós nos propomos a fazer na MapLink, né? Então, para exemplificar, para colocar isso de uma forma um pouco mais fácil para as pessoas entenderem, é justamente análises de inteligência de mercado ou análises que você fazia antigamente só olhando numa planilha ou olhando num relatório impresso, nós temos hoje a possibilidade de você trazer isso para uma visão geográfica, né? Então, imagine que você olhar qual é a sua loja que está melhor performando ou as lojas que estão performando pior, você conseguir ver isso num mapa digital e entender o que que tem, ou qual que é o entorno, né? O que que pode estar ocasionando aquela boa performance ou uma má performance, né? Então, será que na hora que você tem o contexto da geolocalização um pouco mais estabelecido, não fica mais claro para você, não fica mais palpável para você entender se ali que o meu mix de produto, eu estou pondo o meu mix de produto correto naquele ponto de venda, ou questões da questão da parte de logística, será que eu tenho a frota adequada para atender a demanda a demanda que eu tenho atual? E se eu quiser crescer, se eu tiver mais clientes, será que a minha frota está preparada para isso? Então a gente tem hoje ferramentas, e a gente faz hoje, na verdade não só temos, mas a gente já faz isso hoje para vários grandes clientes, soluções onde a gente faz o dimensionamento da frota. Então eu tenho uma frota de 50 veículos para fazer 2.000 entregas por dia na cidade de São Paulo. Eu preciso de mais veículos para fazerem, ou esses 2.000 veículos eles dão conta de fazer essa distribuição? E várias vezes a gente consegue trazer para o cliente
que a frota dele está subdimensionada ou que ela está superdimensionada, então ela pode ser reduzida, que aí é uma questão de trazer eficiência, trazer economia, que é muito interessante. Pois é, e hoje a MapLink é considerada a maior provedora de informações de trânsito em tempo real em todo o território brasileiro. Eu queria que você falasse um pouquinho mais sobre o portal MapLink Trânsito. Como é que ele funciona? Isso, o MapLink Trânsito, na verdade, é o site da MapLink, então é um site aberto, maplink.com.br, que todo mundo pode acessar. Acessando o site da MapLink, você pode escolher a cidade que você está e, a partir daí, traçar rotas, entender como ir de A para B de uma maneira mais rápida. A gente traz a integração com a informação de trânsito em tempo real sempre, então todas as nossas rotas te dão 3 opções de trajeto, levando o trânsito em consideração. Além disso, dentro do site da MapLink, uma coisa que a gente tem trazido que é muito importante é outras opções de locomoção pela cidade, né? Então, no site da MapLink você tem uma opção para você fazer rota, por exemplo, usando o transporte público, ou, por exemplo, rotas de bicicleta, onde a gente leva em consideração as ciclovias, ciclofaixas e ciclorotas. Nós temos mapeado no MapLink todos os pontos de bicicleta compartilhada, não só em São Paulo, mas como em várias outras cidades espalhadas pelo Brasil. Então, esses serviços todos estão disponíveis no site da MapLink, de forma gratuita e para qualquer pessoa que queira fazer o acesso do site. A questão da informação de trânsito, nosso posicionamento em relação à informação de trânsito, ele é no ponto que, diferente de, por exemplo, do Waze, que é um serviço que eu adoro, uso várias vezes, acho super legal, a MapLink, ela tem a nossa informação de trânsito, ela não depende ela não é uma informação de trânsito colaborativa. Então, não depende que eu, Fred, esteja com meu celular ligado e mandando a informação para um aplicativo para que eu tenha o dado. Então, a MapLink, ela tem acesso à posição anônima de veículos que tem o GPS de rastreamento, aquela caixinha preta. Então, não é uma opção ligar ou não ligar o GPS para me mandar a posição. Então, com isso, a gente consegue ter dados mais direcionados para o setor, para o público corporativo, onde eu posso vender o dado de trânsito e dar um SLA, uma garantia de que eu terei aquela informação chegando a todo momento. Quer dizer, o fato de você dar o SLA e não ser o Wiki, né, essa coisa da construção coletiva, facilita a venda dos projetos corporativos. Exatamente. De alguma forma. Na verdade, pela credibilidade, a gente pode falar isso? Eu não vou dizer se pela credibilidade ou não, porque eu acho que a informação do Waze era uma informação super confiável. Sim. O que eu estou querendo dizer é só, eu posso garantir um nível de serviço da entrega da informação de trânsito. Então, e de novo, não são serviços que concorrem entre si, né? O que a MapLink se propõe a fazer não é o que o Waze, por exemplo, se propõe a fazer. Muito bem. E a atualização dos mapas, ela é feita de forma constante? Forma constante. A questão do trânsito é um ponto super importante, que ele ajuda muito na questão da atualização dos mapas. Então, imagine que você tendo informações de veículos trafegando de forma real nas vias, isso te ajuda muito na questão de você identificar novas vias ou alteração de mão de direção, porque imagine que você tem lá na base cartográfica uma indicação de que uma via sobe e de repente você começa a ver um padrão de que são os veículos descendo, não mais subindo. Então você consegue fazer uma análise para ver, falar assim, talvez mudaram a mão de direção e a gente não foi informado, a gente consegue fazer a atualização desse mapa. Ou senão, regiões que não existiam, não existia um histórico de veículos trafegando ou de movimentação e acaba aparecendo, a gente começa a ter sinais vindo daquelas regiões. Então é o surgimento de novos bairros ou regiões que não eram pavimentadas e passam a ser pavimentadas. Então a gente consegue, com esses dados, melhorar e deixar os nossos mapas ainda mais precisos. Muito bem. Application Programming Interface, ou em português, Interface de Programação de Aplicativos, da MapLink, é disponível através de quais plataformas, Fred? Então, a MapLink, ela tem um pacote de serviços para desenvolvedores. A gente tem um site que é o dev.maplink.com.br, onde os desenvolvedores podem acessar, e ali a gente tem a documentação para diversas linguagens.
Hoje a Maplink está preparada para integrar com qualquer linguagem de programação que esteja sendo usada no mercado. Nós fazemos essas integrações com vários, a gente tem um relacionamento muito legal com a comunidade de desenvolvedores, onde eles já sabem dessas funcionalidades todas que a Maplink tem, acessam os nossos portais, o nosso portal de desenvolvedor, buscam ali informações e se eles decidem efetivamente fazer o desenvolvimento junto com a gente, aí sim entra em contato com a nossa equipe de comercial e a gente libera o acesso. A gente tem um programa super bacana de acesso de teste, então onde a gente abre por um período de 15, 20, 30 dias um acesso total à nossa plataforma para que o desenvolvedor faça testes ou veja qual é a complexidade que ele vai ter na hora de fazer esse desenvolvimento. Que interessante. Então permite o acesso através de qualquer linguagem de programação, sim, com suporte técnico e documentação online? Suporte técnico, documentação online, exemplos de como o serviço funciona, de como ele vai se comportar. A Maplink disponibiliza esse ambiente para desenvolvedores desde 2006 e a gente vem trabalhando bastante na evolução desse canal, que para a gente é super importante, né? São eles que, na verdade, trazem para a gente desenvolvimentos usando a nossa ferramenta que nem a gente tinha pensado que seria possível, né? São eles que estão pensando nessas coisas de inovação o tempo inteiro e utilizam a nossa plataforma para fazer isso. E o custo? Eu sei que determinadas pessoas têm o custo, não tem custo nenhum, quer dizer, é mais para a parte empresarial, isso? Isso, né? As nossas ferramentas têm um foco corporativo, a Maplink, ela é uma empresa B2B, aí que está toda a nossa fonte de receita. A gente tem pacotes que começam em R$1.800 e aí vão até por mês e vão aí até valores bem maiores que esse, depende do uso. Para startups, a gente tem um programa muito legal, então se for uma startup e se interessar em usar a nossa tecnologia, se identifica nos forms que a gente tem, que é uma startup, que a gente com certeza tem coisas bacanas para fazer e a gente já ajudou um monte delas e vai continuar ajudando com certeza. É possível personalizar o serviço para essas empresas de acordo com talvez produto, a demanda, porte? Sim, então a gente tem, na verdade, na Maplink a gente trabalha com dois modelos de negócio bastante diferentes, bastante, bastante claros. Um é o desenvolvedor que já tem um conhecimento, ele já sabe o que ele quer fazer e ele já tem uma ideia de qual é o projeto dele. Com isso ele vai pedir para a gente um acesso à nossa, só para te contar como é que é o fluxo, ele vai pedir para a gente um acesso à nossa API, a gente vai dar um acesso de teste para ele de 2 semanas, 3 semanas, para ele fazer os testes necessários. Ele também fazer medir o que ele imagina que vai ser o consumo da plataforma, né? Então, para a gente poder começar a dimensionar valores e do que a gente está falando em relação de comercial. E a partir daí, a gente licencia o acesso e ele faz o desenvolvimento todo do lado dele. Então, esse é um modelo onde a gente abre um acesso à nossa plataforma e a gente vai cobrar dele por volume de requisições ao nosso sistema. No outro modelo, são para onde empresas que não tenham uma equipe de desenvolvimento interna ou que não estejam trabalhando com nenhum desenvolvedor e querem que a Maplink faça o projeto inteiro. Então eles trazem para a gente uma ideia, eles trazem para a gente um conceito, trazem para a gente o que eles estão buscando que envolva geolocalização e o time da Maplink orça para eles um desenvolvimento tanto da parte de interface inicial como toda a manutenção para uso da ferramenta. Esses são os projetos que geralmente são projetos de maior valor, porque envolve o time, esse time de desenvolvimento da Maplink é quem vai ser o responsável por desenvolver todo o programa e toda a interface e fornecer para o cliente final de forma customizada. A Maplink é especialista em soluções de logística, como roteirização e plataforma de otimização de cargas, que visam o aumento da produtividade e a redução nos custos de operação. Como é que funciona isso, Fred? Isso. Na verdade, a Maplink ela tem, nos últimos 5 anos, investido muito na questão, num serviço que a gente chama de Cloud Logistics, que é a questão de logística em nuvem. O que quer dizer isso? Até agora, a grande maioria dos softwares que atendem o mercado de logística, principalmente de roteirização pesada, eles estão baseados em softwares onde você precisa instalar isso numa máquina qualquer, ou numa máquina que roda para rodar, ou num servidor compartilhado,
mas ele é baseado num software que é instalado em alguma máquina e a partir daí as empresas podem consumir. Por que que isso acontece isso? Porque são softwares de super pesados, são processamentos muito grandes, a gente está falando de combinações de 2, 3, 4, 5, 10 mil opções de rota para serem processados de forma rápida. Então, existia uma necessidade de que isso acontecesse num ambiente mais instalado em uma máquina proprietária para que isso acontecesse mais rápido. O que a gente tem feito e a gente tem investido muito ultimamente é para que, mesmo que não exista mais a necessidade desse software estar instalado numa máquina, que mesmo na nuvem a gente consiga entregar com agilidade o processamento de todas essas rotas. Então esse é um ponto que a gente está inserido. Na questão de logística, o que a gente tem tentado resolver são problemas que vão cada vez mais crescer, que principalmente no que diz respeito à questão da logística urbana, né? Cada vez mais a gente pode acompanhar, o e-commerce só cresce, é um dos poucos segmentos que continua crescendo dois dígitos há muito tempo. Então esse ano parece que saiu, já no primeiro semestre saiu alguma coisa, crescimento de 40%, é um crescimento que vem se repetindo há vários anos. Com o crescimento do e-commerce, o que acontece no e-commerce, né? Você tem uma grande demanda de compra online, mas depois você vai ter que fazer essa entrega desse produto, né? Então, esse crescimento todo de compra... Vocês são impactados diretamente. Exatamente. Então, o que a gente tem tentado trazer para o mercado e que a gente tem sido bem sucedido em alguns casos é como tornar essa entrega mais eficiente, né? Então, antigamente, o desafio era, eu quero comprar online, né? Então, a pessoa ia lá, conseguia comprar online, ela não estava muito interessada qual era o que ela estava comprando, quanto tempo ia demorar para chegar na casa dela. Depois ela foi e falou assim, não, eu quero comprar online, mas eu quero comprar essa marca online. Depois foi, eu quero comprar online, quero comprar essa marca e eu quero que chegue na minha casa em 5 dias. Agora as pessoas querem que chegue na casa dela no mesmo dia, né? Então, para você resolver esse problema da entrega no mesmo dia, vai ter que ter muita tecnologia envolvida para resolver esse problema, né? Como combinar várias outras vendas que você está fazendo no seu site que vão sair do mesmo CD para uma mesma região, como você combinar tudo isso em um único veículo para que ele consiga levar isso e, quem sabe, fazer essa entrega no mesmo dia. Sem a tecnologia não vai ter como resolver esse problema, e esse é um problema que ele só vai crescer, né? Então, o chamado same day delivery, que é a entrega no mesmo dia, e o same day delivery que a gente está falando aqui é o same day delivery de verdade, que é eu comprar às 10 da manhã ou eu comprar às 5 da tarde, e mesmo assim eu tenho a opção de receber o produto na minha casa naquele mesmo dia. Agora, pensando nesse melhor roteiro, enfim, que a plataforma oferece, é possível calcular também, utilizando jornada de trabalho, características físicas dos veículos e das entregas? Isso pode ser um fator aí para o site? Então aí é que está. Esses são os fatores que começam a transformar todo aquele processamento que a gente está falando, que a gente vai fazer em nuvem, numa coisa mais complexa, né? Porque uma coisa é simplesmente calcule o roteiro. Outra coisa é calcule o roteiro, mas leve em consideração que esse motorista não pode dirigir mais do que tantas horas sem fazer uma parada. Ou esse motorista não pode dirigir tantas horas sem fazer uma parada, e que determinado lugar só recebe entre 3 e 4 da tarde. Se o carro não estiver lá nesse horário, não adianta ele parar. É empilhar cada vez mais um prazo. Exatamente. Daí você tem a questão de... Para cada veículo tem uma regra de negócio, então você tem que montar, você tem que fazer ou a cubagem do veículo, que é montar com os volumes que você vai, ou não, aquele volume, a regra de negócio é que tal veículo não pode transportar mais de tantos mil reais em bens. Então, na hora que você vai colocando todas essas informações, trazendo todos esses componentes e pedir para a ferramenta fazer uma roteirização, a rota, ela deixou de ser o fator mais importante, ela tem outros N desafios antes para montar, depois aí sim criar o roteiro. Quer dizer, então é possível incluir todos esses fatores na plataforma? É possível incluir todos esses fatores, a gente já faz isso, e esse é o grande desafio que a gente está enfrentando todos os dias, e cada dia aparece um fator diferente nessa questão, né? Então a gente vai ter tem a entrega com hora marcada, então daqui a pouco você vai poder, hoje existem faixas de horário para você fazer determinar a entrega do produto na sua casa, mas daqui a pouco você vai poder falar assim, eu quero que entregue às 4:30 da tarde.
E aí o produto vai chegar na sua casa às 4h30 da tarde. Se o produto chegar às 4h30 da tarde, vai, quer dizer que para alguém vai ter que chegar às 4h35 e a gente vai ter que juntar todas essas pessoas para tornar o processo eficiente. Eu vou esperar ansiosamente esse dia. Bom, agora uma questão que eu acredito que você receba essa pergunta várias vezes. O maior foco do serviço é reduzir os custos de transporte ou aumentar o nível de serviço aos seus clientes? Então, quando as empresas nos procuram, elas obviamente estão preocupadas com a questão de tornar a operação mais eficiente, reduzir custos, né? Ou trazer a tecnologia para um ambiente onde não existe a tecnologia. A gente está conversando aqui, mas existem grandes empresas que movimentam milhares e milhares de pacotes todos os dias que não usam uma ferramenta como a que a gente está conversando aqui para tornar o processo mais eficiente. E elas vão precisar de soluções como essa. Então, tem um ponto que é, as que já conhecem alguma coisa de tecnologia buscam para trazer um pouco de, para trazer eficiência. Outras é porque precisam trazer a tecnologia para dentro do ambiente de negócio dela, porque não existe, não tem nada tecnológico envolvido na parte de distribuição. Quando essa questão da tecnologia chega e quando a gente mostra que a gente consegue tornar o processo mais eficiente, automaticamente o usuário final ou a operação como todo, ela se beneficia. Porque o nosso objetivo não é reduzir, falar para uma operação que tem 50 veículos, que olha, vende 15 veículos e faz operação só com 35 e você vai reduzir o investimento. Não, a gente quer falar para ele que ele vai fazer com 35 e ser melhor do que ele faz com 50, que ele vai conseguir entregar mais do que ele entrega do que com 50. Ou vai falar para ele assim, olha, você está fazendo 2 mil entregas com 50 veículos, vamos passar a fazer 3 mil, porque o que você tem de veículo aqui, você pode fazer 3 mil. Então, as empresas nos procuram para trazer uma questão de eficiência para a operação delas, mas no final o que acontece é a gente acaba conseguindo levar uma eficiência para a operação como um todo. Então, ela se beneficia e o cliente final dela também. Sim, eu acredito que tenha também todo um valor intangível aí, que é do cliente perceber, ter essa percepção de que o produto chegou de uma forma mais eficiente, mais assertiva, no horário. Exatamente. No horário combinado, no dia talvez ainda, né? No dia ponto, combinado. Esse ponto que você tocou é uma coisa super importante. E tem um estudo que foi publicado sobre trânsito, que foi feito na região do Silicon Valley, nos Estados Unidos, que foi o seguinte. Essa região é uma região onde as pessoas elas comutam de uma forma bastante... Eles fazem trajetos longos. Então, a pessoa mora em São Francisco e trabalha em São José. Ou mora em São José e trabalha em Mountain View. Então, são regiões, é uma região nos Estados Unidos onde você se desloca através de rodovias. E é uma região que ela é congestionada porque todo mundo faz de carro, muita gente faz sozinha dentro do carro. Sim. Então, é uma região de bastante concentração de trânsito. Qual que é a grande frustração da pessoa, qual que é o grande motivo de ansiedade da pessoa que está no trânsito? Não é só o tempo que ela vai ficar no trânsito, mas ela não ter a menor noção de quanto é esse tempo. Então o que eles fizeram? Quando essas tecnologias de trânsito começaram a aparecer, eles começaram a pegar grupos separados e para um grupo ele dava que o trajeto dele ia demorar 1h15, e para o mesmo grupo que o trânsito não ia demorar 1h15, eles faziam uma análise de como cada um se comportava. O cara que demorava 1h15, mas ele sabia que ele ia demorar 1h15, o comportamento dele de estresse era completamente diferente do quem não tinha a noção de quanto tempo ele ia demorar. O trajeto era o mesmo, o tempo que eles iam ficar no carro era o mesmo, só que um tinha noção de quanto tempo ele ia ficar e o outro não. Saber que ele ia chegar em 1h15 trazia para ele tranquilidade, acalmava. Então, esse ponto, só fazendo um gancho, é no e-commerce, a gente pode fazer o mesmo paralelo, que é o seguinte, é quando vai chegar a minha encomenda? Não tem problema que ela vai demorar 4 dias, mas que eu seja alertado, que eu seja comunicado de que, olha, saiu... Porque hoje o que acontece é o seguinte, sua entrega foi para a transportadora. Depois disso, é rezar para uma hora aparecer na minha casa. Ah, pode chegar em 2 ou 3 dias úteis. Hoje tem como você criar um canal de comunicação para avisar, Fred, sua entrega já está a caminho da sua casa. Em algum momento ele te mandar uma mensagem, a entrega está a 1h30 da sua casa. Você está aí para receber? Porque esse é um outro problema, o que acontece muito no problema de entrega do e-commerce é
No dia que a encomenda chega, não tem ninguém na casa para receber. Então, o carro se deslocou até lá, parou em fila dupla, desceu alguém. Contribuiu com o trânsito. Bate no prédio, a pessoa não está, o porteiro não está autorizado a receber, ele vai embora. Então, se você queria canais de comunicação, estou chegando, você está aí para receber, sim ou não, são coisas que já existem, que estão aí à disposição. Então, tem um caminho aí para a gente trazer de inovação, de tecnologia, que vai facilitar muito a vida de todo mundo. Não, sem dúvida, Fred. Inclusive, a gente tem visto cada vez mais pesquisas que mostram que o cliente percebe sim esses valores intangíveis, sustentabilidade, a questão também do horário, tudo isso são percepções que o cliente escolhe na hora da compra. Perfeito. Com relação à ferramenta SpotMe, ela funciona como gestão de base de estabelecimentos do cliente para disponibilização em website, é isso? Exatamente. Então, o que é o SpotMe? O SpotMe é uma ferramenta para um empresário que tem para empresa que tem diversos pontos de vendas espalhados por uma cidade ou diversos pontos de vendas espalhados pelo Brasil. Com essa ferramenta, a gente dá uma visão espacial para o cliente final. Não é uma ferramenta tecnológica, não é nada de difícil uso pelo usuário final. É simplesmente um ponto em algum lugar do site do cliente, ele coloca um link para nossos pontos de venda ou nossas lojas. E a partir daí a pessoa se identifica onde ela está, através dela digitar o endereço dela ou ela clicar e falar me localize, e a gente mostra de uma forma gráfica aonde estão os pontos de venda mais próximos, informando quantos estão a um raio de 1 quilômetro, quantos estão a um raio de 5 quilômetros. Então, essa é uma ferramenta voltada para empresas que tenham vários pontos de venda espalhados ou vários pontos de contato espalhados por uma cidade ou pelo país, para que ele faça, para que facilite a localização e como o cliente vai chegar até ele. Essa ferramenta a gente disponibiliza ela não só para o Brasil, mas para todos os outros países que a gente tem operação. A gente tem clientes no México que estão usando essa ferramenta, a gente tem clientes na Colômbia, na Argentina, no Chile, todos esses países já utilizam essa ferramenta para trazer a informação de qual é o ponto de contato mais próximo da minha casa. Então isso pode ser um serviço público para um pagamento de uma conta ou uma segunda via de um documento, coisas que as pessoas nem sempre sabem exatamente onde estão ou qual é o mais próximo da casa delas. E o Store Locator é o sistema que cria essa rota entre os dois pontos de venda, é isso? Não, o Store Locator o SpotMe é o nosso nome para o Store Locator. Na verdade, o Store Locator é a busca dos estabelecimentos. Para cada um desses pontos que a gente localiza, sempre, obviamente, você pode traçar uma rota a pé, de carro, de bicicleta, transporte público. Como o nosso objetivo ali é facilitar a interação do usuário com aquele ponto de contato, com aquele ponto de venda. É possível classificar esses pontos em categorias para que os clientes e os usuários encontrem exatamente o que procurem? Perfeitamente. Então, o que a gente faz ali é o seguinte: você tem uma opção de você criar filtros para que o usuário, então, para que o usuário faça a busca. Então, imagine o seguinte: eu sou uma loja de varejo que ela funciona em tal horário nos shoppings e em outro horário nas minhas lojas de rua. A pessoa pode fazer uma seleção se ela quer loja de shopping ou ela quer loja de rua. Ah, eu sou uma rede de fast food que tem drive-thru em algumas unidades e em outras unidades eu não tenho nem estacionamento. A pessoa pode fazer filtros para que a busca dela se adeque com o que ela está precisando. Então, eu estou buscando por um drive-thru, ou eu sou cliente de um banco que eu quero que tenha um caixa que faça emissão de talão de cheque. A gente consegue criar diversos filtros baseados no modelo de negócio do cliente para que facilite a vida do usuário final. E com relação ao geomarketing, quais ferramentas vocês disponibilizam? Legal, o geomarketing é um segmento que a gente passou a investir bastante nesse último ano, onde a gente consegue trazer, de novo, é aquela história de trazer uma informação mais palpável para uma análise, para quando você estiver fazendo uma análise interna. Né? Um ponto legal é, o SpotMe, ele é uma ferramenta que fica no site da empresa com a finalidade de auxiliar o usuário final. Né? Então, alguém que entra, eu, cliente do banco, entro no site,
tenho acesso ao Spotme para fazer a busca da loja, do ponto de venda mais próximo, da agência mais próxima. Ou a ferramenta de geomarketing, que a gente chama de Landmark, ela tem o objetivo, ela já tem um objetivo de uso interno, ela já não é uma ferramenta que, em geral, está disponível para o público externo. Ela é uma ferramenta de inteligência de negócio interna. Então, o que acontece ali, você tem informações próprias, você tem informação do seu concorrente, você tem informação de estudos de mercado que você está fazendo, e aí o que a gente traz é justamente essa possibilidade de eu simular a abertura de uma agência numa determinada região e entender qual é o público que tem ali, ver como é que está a minha presença versus a presença da minha concorrência, trazer essa questão de novo da geolocalização para informações que normalmente você tem em planilha, você tem em relatórios, que às vezes pode te dar aquela questão de geolocalização, pode te dar uma visão que você não estava tendo. Então você lê lá, minha loja está na Berrini, no número tal, como não está dando certo. Aí você entra na ferramenta e vê que aquele ponto da Berrini que está é um ponto da Berrini onde a Berrini está acabando ou está debaixo de uma região que não faz o menor sentido. Então, trazer essa questão geoespacial pode trazer um benefício muito grande para os negócios. Uma questão bem interessante é que vocês trabalham com uma ferramenta que identifica a concentração dos seus clientes com mapas de calor. Isso pode ser considerado um grande aliado nos momentos de decisão, né, Fred? É, exatamente. Então, dentro do Landmark, dessa ferramenta de geomarketing, a gente tem uma funcionalidade que é você criar os mapas de calor, os heat maps. Que é então você conseguir, por exemplo, pegar uma determinada loja e conseguir e trazer uma informação de mancha de calor, de volume de vendas de determinada loja. Então as lojas que vendem mais, elas têm uma cor um pouco mais forte, as que vendem menos têm outra. Você pode trazer uma questão a gente tem clientes no mercado de seguros, onde eles conseguem fazer análises com mapa de calor de regiões mais violentas, menos violentas, áreas com maior incidência de alagamentos, menor. Essa questão de trazer os dados e tornar o dado um pouco mais vivo é uma coisa muito bacana que a gente aplica bastante na questão dos heat maps. A MapLink é parceira do Google desde 2006 e hoje ocupa a primeira posição em vendas do Google Maps na América Latina e a quarta nas Américas. Fred, o quanto isso é importante e fundamental para os serviços que vocês oferecem? Legal. Essa parceria com o Google é uma parceria super importante, a gente preza ela muito. A MapLink, ela foi o primeiro fornecedor de base cartográfica para o Google na América Latina. Então o Google Maps, ele surgiu no Brasil com uma parceria com a MapLink. A MapLink forneceu a base cartográfica para eles até o final de 2013. A MapLink forneceu durante muitos anos dados de trânsito para o Google. Nós sempre tivemos um relacionamento muito próximo do Google. Em 2006, o Google trouxe para o Brasil, junto com o Google Maps for Work, que como é chamado hoje, que é a versão paga do Google Maps. Né? O Google Maps, ele tem o site Google Maps, ele tem uma outra versão que são as APIs gratuitas, que dão para um determinado tipo de uso, mas ela tem um outro modelo que é o modelo pago. Para você utilizar essa versão paga, que é o Google Maps for Work, você precisa ter relacionamento com um parceiro, com um revendedor, como é o caso da MapLink. A MapLink, então, trabalha desde 2006 com o Google. A nossa estratégia de expansão internacional foi através do Google. Então, nesses outros países que a gente está, nós somos revendedores, também revendemos as tecnologias do Google. E hoje, a nossa grande diferencial, a nossa grande vantagem é a nossa capacidade de trazer camadas de serviço em cima dessa tecnologia do Google Maps. Então, não só a gente licenciar a API do Google Maps, mas a gente trazer componente de serviço em cima de camadas de informação em cima dessa API. Então, o Landmark, que é uma das nossas ferramentas, ela pode ser desenvolvida tanto em cima de uma plataforma da MapLink como do Google Maps. E a gente faz isso para vários clientes. Então, trazer essa camada de conhecimento para cima da API do Google Maps é um dos grandes diferenciais da MapLink e é um dos grandes motivos para que a gente seja tão bem sucedido na parceria com eles. E tudo isso que a gente está conversando mostra que a tecnologia pode sim ter um impacto super positivo na comunidade, super, né? Na resolução de problemas da sociedade. Com certeza.
A gente tem, uma das coisas que a gente tenta fazer na MapLink bastante é trazer opções para a mobilidade, né? Então, pegando um pouco esse gancho do que você falou, essa questão de rotas de bicicleta, né? Para que a gente faz isso? A gente ganha algum dinheiro com isso? Não, a gente não ganha nenhum dinheiro com a questão de rotas de bicicleta que a gente tem no site da MapLink. Mas essa é uma maneira da gente mostrar que é possível, às vezes, é possível você ir de um ponto para o outro de um modal que não seja de uma maneira que não seja o carro. E que às vezes você não tem segurança, você não sabe qual é o caminho, você não, já parou para pensar, mas falou, poxa, mas eu vou passar por essa via. Não, a gente te dá alternativas seguras, alternativas que sejam adequadas para você usar a bicicleta. Então, com certeza, a questão de tecnologia pode ajudar muito nessa questão da mobilidade urbana e na questão de como as pessoas vão conviver com esse espaço cada vez mais disputado que são as ruas, né? Não só de Isso São Paulo, mas do Brasil inteiro. é verdade. Isso é uma cidade inteligente. E a gente tem discutido muito aqui no Urbanview o conceito do Connect Smart Cities, que gira em torno do desenvolvimento das cidades, das ferramentas para torná-las mais inteligentes e conectadas. O site de vocês, Fred, fala exatamente isso, que o grande valor por trás de tudo que a MapLink faz está na inteligência, seja no mapeamento de pontos estratégicos para abertura de uma loja, seja na identificação das rotas mais eficientes para transporte. São sistemas e tecnologias de geolocalização que otimizam processos, geram maior controle sobre as operações, orientam decisões estratégicas e tornam gestões mais eficientes. Fred, as diversas tecnologias, formas de tecnologia são imprescindíveis para as cidades brasileiras alcançarem esse status de inteligentes e conectadas, né? Com certeza. Não existe cidade inteligente, não existe Connected City sem a questão da tecnologia envolvida. E a geolocalização, ela é super importante. Existem vários exemplos e vários casos de cidades fora do Brasil que estão sendo consideradas os exemplos de cidades conectadas, onde a questão de geolocalização, ela é super importante. Você tem exemplos de os faróis inteligentes, então de entender o volume de carros que estão passando ou não naquela determinada via para determinar se abre ou não, se o semáforo fica mais tempo aberto ou menos tempo aberto. Você tem a questão da utilização de câmeras, da otimização da utilização de câmeras na cidade, onde você pode também monitorar o trânsito de forma tecnológica, então você ter o acesso ao volume de veículos que estão passando. Se acontece alguma coisa, se diminui muito bruscamente a velocidade numa determinada via, você aponta a câmera para você, com isso, conseguir identificar o que está acontecendo, e com isso você economiza recursos. Em vez de você instalar milhares de câmeras pela cidade, você instala várias câmeras em pontos onde você tem uma abrangência maior, e com essas informações todas que você recebe, você direciona e aponta as câmeras. Com o dado de trânsito, da forma que nós coletamos e que outras empresas coletam, você pode economizar na compra de hardwares que fazem a medição nas vias, que dão um problema, que geram manutenção, que geram custos para as grandes cidades. Você tem a questão dos estacionamentos inteligentes, que é onde você tem já uma possibilidade de ter um sensor de vagas. Então você consegue medir quantas vagas tem numa determinada rua, informar isso com algum tempo de antecedência. Um dos grandes problemas das grandes cidades, são em vias menores, são pessoas rodando para encontrar justamente uma vaga. Então, se você consegue sinalizar antes na Oscar Freire, em cada uma das esquinas, se naquele quarteirão tem ou não vaga disponível, você evita pessoas. E se você falou não tem vaga, e a pessoa confiar que aquilo é uma informação fiel, ela não vai entrar e talvez vai ajudar na fluidez do trânsito. Então, a tecnologia, ela é fundamental para tudo isso que está sendo aplicado de cidades inteligentes. Obviamente, eu estou puxando a sardinha para o meu lado, que é a questão de geolocalização e Mas é informação de fato, trânsito, Fred. mas existem outras várias tecnologias que só vão, que outras várias funcionalidades que só vão trazer uma cidade sendo realmente inteligente usando a tecnologia. Não, sem dúvida, em metrópoles como São Paulo e Rio de Janeiro, os serviços que vocês oferecem vão ser cada vez mais utilizados, Com porque o certeza. trânsito tem piorado, né? A Com cidade certeza. tem crescido.
A gente tem a questão não só de cidade crescendo, mas as cidades em transformação, né? Então, o Rio de Janeiro, por toda essa história de Olimpíadas, ela tá passando por uma transformação. Então, tivemos a questão da perimetral, que foi para o chão, as regiões todas novas que estão sendo implementadas, as vias para transporte público. Então, a cidade, ela efetivamente está em transformação. Se a gente não tiver formas inteligentes de monitorar tudo isso e informar a população, com certeza só vai piorar. Ainda sobre transporte, recentemente foi aprovada em São Paulo uma lei que proibiu o serviço de transporte particular por meio de aplicativos. O mais conhecido deles é o Uber e gerou uma grande discussão aqui em São Paulo. O prefeito Fernando Haddad está analisando uma forma de regular o serviço na capital paulista. Ele queria enquadrar aí o Uber como táxi, enfim, então uma discussão grande. Qual a sua opinião em relação a isso? Eu acho que tem espaço para todo mundo. Acho que está mais do que evidente que tem espaço para todo mundo. Nós temos na MapLink grandes clientes que são empresas de aplicativo de táxi, então é um mercado que para a gente é super importante. Mas, na minha opinião pessoal, Fred, está claro que existe um espaço enorme para várias outras coisas acontecerem dentro da cidade. O pensar que a cidade já tem táxi suficiente, que o Uber vai tirar o emprego de taxistas, isso é uma forma míope da gente olhar para tudo isso. Basta você pegar a cidade de São Paulo num dia que começa a chover para você ver que não tem táxi suficiente, né? Basta você ver uma saída de espetáculo, qualquer coisa, um determinado horário da madrugada, que você vai ver que tem espaço para todo mundo trabalhar. Sim, são serviços distintos. Assim como a CET oferece um tipo de serviço, vocês têm um serviço diferenciado e tem espaço para todo mundo. Exatamente. E outra coisa, né? Cada um deveria ter o direito de escolher o tipo de transporte que quer utilizar. E um outro ponto bastante importante é o Uber criou-se essa situação toda e ganhou esse espaço todo, porque talvez quem deveria prestar o serviço não está prestando o serviço da melhor maneira que pode, né? Esse é um ponto super importante. Será que os taxistas, será que o que já existe está fornecendo o serviço da melhor maneira que ele podia fornecer? Né? A gente lá na MapLink o tempo inteiro olha para dentro para ver se nós estamos tratando o nosso cliente da melhor maneira possível, da maneira com que ele não queira nem pensar em olhar para soluções concorrentes. Então, acho que se todo mundo tiver um pouco desse pensamento, acho que aí a gente já vai começar a ter uma melhora em outros pontos também. Muito bem, Fred, a gente está chegando ao final do Urban View de hoje. Eu vou dar uma olhada no resultado da nossa enquete do dia. A pergunta de hoje foi: somente através da tecnologia podemos melhorar a questão do trânsito nas cidades brasileiras? 25% disseram talvez, pois ainda não há ferramentas de qualidade. 33% disseram não, nem a tecnologia é capaz de solucionar esse problema. E a maioria, 42%, diz sim, só assim conseguiremos combater esse enorme problema. Olha aí, as pessoas já entenderam a necessidade da tecnologia para fugir do trânsito. Nem precisou do meu voto que eu ia dar aqui para o meu celular. Já o voto de Minerva. Muito bem. Fred, obrigada pela sua participação, viu sucesso aí no seu trabalho. Obrigado. E parabéns pelo trabalho aí em prol da sociedade. É muito bom a gente trazer no Urban View pessoas que estão fazendo algo para que a gente tenha uma melhor qualidade de vida. Obrigado a vocês pelo convite. Nós que agradecemos. Bom, e na agenda Urban View, no próximo dia 21 de outubro, acontecerá o primeiro encontro da agenda Connect Smart Cities, abordando o tema mobilidade urbana, indicadores para o planejamento sustentável, eficiente e rentável. William Rigon, coordenador da área de inovação e conteúdo da Urban Systems, será um dos palestrantes e fará a apresentação do ranking Connect Smart Cities, elaborado pela empresa. O evento ocorre na sede do Ministério das Cidades, em Brasília. Para saber mais informações, fique ligado e acompanhe nas mídias sociais da Urban Systems. E obrigada a você que esteve com a gente em mais uma edição do Urban View. Eu te aguardo na próxima quarta-feira, dia 21 de outubro, para uma conversa com Sérgio Beleza, diretor do Fundo Imobiliário. Uma ótima semana para você e até lá. Tchau!